Já tá tudo pronto? Sim. A gente vai fazer a fogueira agora. Ui, carne nova. Sai de perto de mim! Nossa, essa carne nova é bem agressiva, né? Ô, cala a boca. Ela vai ser o nosso jantar hoje. Moça, por favor, me ajuda, moça. O quê? Mas. Menino! Como é que você veio para aqui? Eles me acharam na mata, moça, e me trazeram até aqui. E vão me colocar numa fogueira. Tá bom, olha, calma. Tá bom? Calma. A gente vai te ajudar, tá legal? Meus amigos com certeza vão vir me procurar e a gente vai te salvar também. Tá bom? Tá bom, moça. O caralho, a gente tem que achar ela logo, Jackson, pelo amor de Deus. Será que dá pra você parar de gritar que eu não quero ser mordido por um zumbi logo hoje? O meu dia já tá uma merda e você vem e começa a falar merda pra mim? Olha só, eu vou te bater, hein? Mano, você tá muito agressivo, velho. Eu agressivo? Você que enche a porra do meu saco e não quer que eu grite com você? Pelo amor de Deus, Jackson, eu vou comer ela viva. A gente tem que ir achar ela logo. Será que dá pra você parar de ter xilique? Pelo amor de Deus! Eu que tô tendo xilique? Você que para do meio do nada, a gente não pode parar, Jackson. A gente não pode parar aqui, Jackson. A gente tem que achar ela, caramba. Para de ter xilique, Terran. Quem tá tendo xilique, eu vou enfiar esse xilique no meio do seu cu. Shhh. Tá mandando calar a boca, filho da. Shhh. Que foi? Olha ali. Eu acho que são eles. Mas o que que eles estão fazendo? É uma fogueira? Vão assar ela, Jackson! Eu acho que isso tá meio óbvio. Mas ela não tá sozinha naquela fogueira. Uma criança? Que horror, eles vão comer uma criança? Eles são canibais, Terran. Como é que você Estão sabe? colocando eles numa fogueira? O que mais eles seriam, caralho? Grosso. Grosso é minha Shh, tu roupa. não começa, hein? Cala a boca, Terran, pelo amor de Deus. Ai, justo o momento que eu vim trazer você junto. Tá, mas como é que a gente vai fazer pra salvar ela? E ele, né? Uma criança também. Bom, eu não sei. Eles estão numa fogueira, vai ser meio difícil tirar eles de lá. Ainda mais porque eles estão cercados de gente. Eu acho que o certo seria a gente ou fazer uma distração, A gente não vai ou matar ninguém. são canibais, Terran. Menos gente assim no mundo tá ótimo. Não, a gente não vai matar ninguém. Então a gente faz uma distração para eles irem para outro lado e a gente conseguir pegar eles. Tudo bem, mas o quê? Eu tenho uma ideia. Ah, não. Ah, sim. Olha, eu não tô entendendo o porquê desta roupa. Sério, se eles são canibais, eles não vão ligar se eu tô vestido de folha ou não. Qual é, Terran? Fica mais saboroso. Dá um gostinho a mais da carne. Mas o que que esse retardado tá fazendo? Moça, quem é ele? Ninguém não, ninguém importante. Não se preocupa. Vai ser esse cara doido que vai salvar a gente? E é, por aí. A gente vai morrer, né, moça? Provavelmente. Que isso? Parece que a carne veio pra gente. Peraí, pra onde é que ele tá indo? Ei! Vão atrás dele. Droga, uma ficou. Já sei. Jackson? E aí, SN? Vim salvar vocês. Ah, graças a Deus. Eu tava até me perguntando o que o Terran tava fazendo. Ah, o Terran era tipo a isca. Você fez um namorado de isca, Jackson? Ah, é só um pouquinho, SN. Pelo amor de Deus. Daqui a pouco a gente vai embora, é só sair correndo quando ele voltar. E pelo visto ele já tá voltando. Vem, vou te soltar logo. Pronto. Vamos embora daqui. Terran, vem, vamos. Tô indo, gente, me espera. Te peguei. Ei, me solta. Solta ele agora. E por que eu faria isso, hã? Solta ele e me leva no lugar dele. O quê, SN? Você tá doida? Terran, meu amor, ele é uma criança. Eu sei, mas tem que ter um jeito de salvar os dois.
Ou é a garota ou é ele. Precisamos de comida. Assim como vocês têm que comer. Terra, eu vou ficar bem. Não se preocupa, tá bom? Eu vou ficar bem. É Sene, não. Terran, ele é uma criança, Terran. Ele tem a vida inteira pela frente. Ele ainda não sabe nada do mundo. Eu vou ficar bem, tá bom, meu amor? Eu vou ficar bem. Ótimo. Melhor vocês vazarem daqui. Ou senão, a gente já mata todos vocês de uma vez. Eu vou voltar pra te salvar, Sene. Se ela ainda estiver viva, né?